Salve galera, beleza? Diego aqui. E eu vou compartilhar uma parada que eu acho que eu nunca fiz assim, nenhum trabalho, que é o processo total assim da gravação de um DVD, desde quando eu recebo a música, né? Pra poder começar a sacar e, enfim, passar pro papel. Depois é dia 19 de setembro, 8h20 da manhã, então eu vou começar a escrever as músicas agora. E eu viajo amanhã já, então pouco tempo também, novamente. Mas vai ter uma semana de ensaios, né? Onde eu vou, na verdade, firmar as músicas na cabeça, né? Eu vou fazer um mapa aqui, mas pra me situar, né? De uma forma um pouco mais simples assim e tal. E eu vou escolher também os instrumentos, a bateria, as caixas, as coisas que eu vou levar pra essa gravação. E é isso aí. Eu tô com a pastinha aqui. A gente tá tudo aqui, ó. O café. Botar o fonezinho e vou começar a escrever as paradas. Vamos nessa. Gostei de você antes de beijar. Depois que beijei, comecei a amar. O som da sua voz é canção de ninar. Se eu tô no seu colo, o mundo pode acabar. É isso aí, galera. Deu, sei lá, 15 minutos talvez escrevendo essa música aqui. É bom, você já vai ouvindo, vai sacando já. Eu gosto de grifar essas partes principais, que separam a música, a entrada da voz, refrão, as convenções, lógico. A minha ideia realmente é que a música entre na cabeça, que eu consiga decorar ela. É melhor, eu consigo tocar mais solto assim e tal. Tem muita coisa que também pode ir mudando, né? Então, às vezes tem coisas que você já saca, tipo, pô, vou me apegar a esse detalhe porque realmente é muito importante, mas algumas coisas você sente que tá um pouco solto assim e fala, ah, acho que essa guia tá um pouco. Dá pra gente ir sentindo também, né? No momento que eu também sinto mais ou menos o som, que caixa que eu vou usar naquela música. Então, às vezes eu fico dando alguns loops ali na mesma parte pra entender também. Enfim. Você não tá tocando, mas você já entendeu a atmosfera da música, assim. Quando você vai se sentar para tocar, você já sabe mais ou menos a forma como que você deve abordar tudo, né? É isso. Vamos para a próxima. Não vai durar, não. É isso que eu acho olhando daqui. Quase 5 horas da tarde, eu tô indo pra última música, né? Então, de 14 músicas que eu peguei pra escrever hoje, né? Na verdade, são 14, né? Até agora. É um processo demorado, lógico, entre um café e outro aí, o almoço e tal. Mas eu me sinto mais tranquilo ainda fazendo as coisas na mão, assim, porque tem muito detalhezinho que eu já conheço, já sei, enfim. Acho que eu consigo ser mais prático, né? Dessa forma aqui, né? E eu falo que é um pouco cansativo pelo fato de que você vai tendo muita informação, né? Muita informação pra um só dia, né? Aí você vai querendo guardar tudo aquilo ali, mas na verdade tá tudo aqui, tá tudo escrito. E você vai memorizando com o tempo, com aquela lance da memória fotográfica de você ver uma vez, às vezes ver duas vezes e vai tocando e vai passando isso pra parte física, mental e física de tocar. Então é isso aí, vamos para a última. Agora é aquele momento que o estúdio fica uma bagunça, ó. Tinha uma faixinha pra gravar aqui, acabei gravando. E tô separando aqui o equipamento para levar pro DVD. Vou levar a Sonor e a Yamaha. Dois kits assim, tipo, parecidos nas medidas, né? Mas com sons diferentes. Vai mais umas coisas de percuteria também. As caixas aqui. Vou levar algumas caixas que eu não usei no outro DVD, até pra não repetir, né? Os mesmos timbres, assim, tentar dar uma modificada com outras coisas legais também. Até porque é um disco um pouco mais. Não tem tanta. Tantas músicas diferentes, assim, né? Os pops são mais no chão, mais pop sertanejo, né? E assim, tem as vaneiras, tem algumas coisas de percuteria também, vai um kit malabumbo, vai caixa carron, essas coisas. E é isso, vou separar aqui as paradas e aguardem aí os próximos capítulos, né? Valeu! Beleza, ó, estamos aqui no ensaio, a gente montou tudo, passamos o som. Na verdade hoje é o segundo dia de ensaio, mais ou menos o kit que eu estou ensaiando, estou usando, tem o kit
percuteria lá no fundo, lá, consegue dar uma sacada. Depois eu vou tentar mostrar também de perto mais, com mais detalhes. E é isso, vou filmar um pouquinho também aqui as passagens, algumas coisas para vocês darem uma olhada aí. E é isso aí, beleza? Valeu! Quebrou minhas pernas, hein? Tô sem jeito. Salve aí, galera. Beleza? Hoje é o grande dia. Estamos aqui antes da gravação. Esse aqui é o cenário 1. A gente vai mostrar um pouquinho do kit aqui. Essa é a percuteria que eu tô usando, percuteria híbrida. Liguei bumbo, eletrônico, e bumbo, na verdade, alguns samples, né? Bem, uma caixa aqui com som de cajón e também alguns efeitos e tal. E aí é basicamente isso, né? Tem a caixa cajón, o rototons e os pratos,
mostrar um pouquinho do outro kit aqui para vocês também. Esse aqui é o kit que tá aqui em cima. É a Sonar, The Light. Vou trocar de caixas também, né? Tô usando a Black Beauty, a Supraphonic. E aqui a Sonar, 13x5, né? A 10, 12, 14. Assim como a Yamaha, que também tá lá embaixo. Depois eu vou mostrar para vocês um pouquinho dela. E aí eu dividi um pouquinho os pratos também com os dois kits, para não precisar movimentar, porque vai ter outro cenário. Chimbal de 14 aqui, acho que lá embaixo tem chimbal de 15. Todos Turkish. E enfim, Holland. Os parceiros de sempre, Liverpool. Caixinha de 12 também aqui do Freiner, que eu vou estar usando em uma das músicas. Um trabalho bem grande assim para fazer os kits aqui, montar essa história toda, né? Mas é uma coisa planejada, então acabou dando certo e vai ficar show de bola. Vou mostrar depois o outro kit para vocês. Eu tô ocupando algumas coisas de lá também, a lata de chimbal, os pedestais e tal. Então ele não tá montadinho agora igual eu vou usar na gravação, mas já já eu mostro para vocês, né? Beleza? É isso aí, vamos nessa. Olha só, isso aqui é o 72 que eu tô usando, DVD, a Yamaha Record Custom. A gente tá preparando aqui pro segundo set de músicas, né? Vai ser um pouquinho mais pop e tal, então eu acho que a Yamaha se encaixou bem legal nessa onda aí. E tem um rototom aqui também que eu tô usando, de 10 para fazer algumas viradas. Tem um SPD também on, eu vou fazer alguns claps, algumas coisas também, loops. Dados da Turkish, né? 17, 14, 22 e 19. E as caixas as mesmas, essa aqui que é a Slingerland. Eu não usei ela lá em cima, mas nas vanilhas daqui eu vou usar ela. Tem uns mix de fita também da Woodbox aqui que eu trouxe. Fica legal, uma ambiência massa aqui, então acho que vai ficar muito legal essa parada. Vou mostrar um pouquinho de frente aqui. É isso aí, galera, para mais uma etapa aqui do DVD e vamos lá, falou!